Olá, meus amores. Tudo bem com vocês? Eu me chamo Tia Liliane, trabalho no Centro Educacional Jorge Alberto, com a turma do Pré 2. Vamos agora ao nosso vídeo de matemática. Vamos lá? Prestando atenção? Vem com a tia. Hoje nós vamos falar sobre o calendário. Como ele é composto? Como são os meses, não é mesmo? Então, vem com a tia que a tia vai mostrar agora o calendário. Isso aí é um modelo de calendário que tem aí para vocês. Mas agora a tia vai mostrar a folhinha do mês. Essa é a folhinha do mês de março. Então, no calendário, em cima, ó, vem o mês, que está escrito aí onde está a parte roxa do calendário, está assim, março 2021. Então, vem o mês e vem o ano. Em amarelo, nós temos os dias da semana: domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. No calendário, o domingo, ele está representado pelos números em vermelho e o sábado pelos números em azul. Os números que estão em verde são datas comemorativas, tá bom? Que pode ser feriado ou não. Então vamos lá, ó. O mês de março, ele iniciou no dia primeiro, ó. Dia primeiro caiu numa segunda-feira. Aí depois vem dia 2, dia 3, dia 4, dia 5. Dia 6 está em azul, porque é um sábado. E no domingo, dia 7, está em vermelho. Aí vocês vão dizer assim, tia, ali é segunda e o número 8 está verde, porque é uma data comemorativa. No dia 8 de março, nós comemoramos o Dia Internacional da Mulher. Aí vem de novo, ó, os números em preto, que são representados pelos números do dia da semana. Azul, sábado, e vermelho, domingo. No dia 20, foi o início do outono, que é a estação das frutas, não é mesmo? A tia até mandou uma lembrancinha para vocês do outono. Vocês gostaram da lembrancinha? Todo mundo ganhou a viseirinha e o sacolé, que na realidade era gelatina. Então, ali, ó. Então, o calendário, ele é composto pelos dias da semana, pelo mês e pelo ano, não é mesmo? E alguns calendários vêm falando sobre as luas, mas isso é um assunto para a gente falar lá na frente, tá bom? Vamos agora às atividades. A primeira atividade, a tia colocou assim, ó: sabemos que o calendário marca os dias da semana. Preencha o calendário abaixo com os dias desse mês, que é o mês de março, e faça o que se pede. Então, eu vou botar ali, ó, o ano 2021. Tem que colocar ali em cima, tá bom? 2021 é o 2021. E vocês também têm que colocar o mês, que é março. Peçam para a mamãe para dar uma voltinha no vídeo e olhem lá o ano 2021 e o mês de março. Combinado? Então tá bom. Agora nós vamos colocar os dias. Ó, um, que é uma caiu numa segunda-feira, não é mesmo? Depois o 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30
31. Então, o mês de março tem 31 dias. Aí ele pergunta assim, ó, que dia do mês é hoje? Hoje é dia 24, representado pelo número 2 e 4. Quantos dias tem esse mês? Então, vamos lá. Quantos dias tem esse mês? Tem 31 dias, que é representado pelo número 3 e 1, 31. Agora, pinte de verde o quadrinho do dia que é hoje. Então, vamos procurar o dia que é hoje lá no calendário ali, ó, e vamos pintar de verde. Fizeram? Então, vamos para a próxima folhinha. Na próxima folhinha está assim: escreva seu lindo nome. Como a tia falou, vocês têm aí em casa, ó, a fichinha, que é o telhadinho, com o nome completo de vocês, não é mesmo? Quero ver todo mundo caprichando, cada vez, ó, diminuindo mais o tamanho da letrinha, para caber, ó, na pauta em uma linha só, não precisar usar outra pauta. Combinado? Aí embaixo está assim: observe o calendário e resolva. Esse calendário que está aí ao lado é do mês de junho. Vamos olhar para ele e vamos preencher de acordo, ó. Quantos dias tem o mês de junho? Tem 30 dias, que é representado pelo número 3 e o zero, para formar 30. Quantos sábados tem? Vamos contar ali, ó. Um, dois, três, quatro. Então, tem quatro sábados. Coloquem aí o número 4. Quantos domingos tem? Vamos contar. Um, dois, três, quatro. Coloquem aí o número 4. Agora eu quero saber quantas terças-feiras tem esse calendário. Vamos contar ali. Um, dois, três, quatro, cinco. Isso aí, completamos esse exercício. Vamos para outra folhinha. Na outra folhinha, a tia quer que pinte a data de hoje. Aí tá ali, a data de hoje é dos dias da semana. Que dia hoje? Quarta-feira. Então, pinte onde está escrito quarta-feira. Qual é o dia do mês? Ali o mês está representado pelos números. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, tem até o número, o dia do mês até o dia 31. Então, é o dia do mês. Que dia é hoje? 24. Então, pintem aonde está o 24, que é o 2 e o 4. E o mês do ano, temos ali, ó, janeiro, fevereiro, março, abril. Vocês vão pintar o mês de março. A tia já até pintou aí, ó. Tá bom, crianças? Agora vamos para o livro, página 38 e 39. Vocês vão pegar a etiqueta da página 167 para completar os meses na ordem certa. Então, vocês vão, ali já tem janeiro. Vocês vão botar fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, não é isso? E dezembro. Então, vamos completar todos os meses. Completando todos os meses, cada um vai pintar o mês do seu aniversário de amarelo. O mês do meu aniversário é maio. Então, no meu trabalhinho, no mês de maio, eu vou pintar de amarelo. E vocês, qual é o mês do aniversário de vocês? Pintem aí de amarelo, que depois a tia vai corrigir, tá bom? Aí, ao lado, é igual o trabalhinho que a tia fez no caderno, ó. Em que mês nós estamos? Então, nós vamos escrever ali, ó, mês de março, o ano de 2021. Podem pegar até a folhinha e completar de acordo com a folhinha que vocês já fizeram, tá bom? E colocar os dias do número 1 ao 31, que março tem 31 dias, tá bom? E a próxima folhinha é a página 40. Olha aí, observe estas atividades. Domingo, descanso.
Segunda, preparar a terra. Terça, plantar as mudas e sementes. Quarta, regar as plantas. Quinta, recolher as folhas secas. Sexta, regar as plantas. Sábado, levar as frutas para a cidade. Essas são as atividades que a pessoa que mora no campo faz. Eu quero que vocês escolham uma dessas atividades e façam um belo desenho para representar. Combinado, crianças? Quero ver esse desenho bem bonito. Depois de desenhar, podem fazer um belo colorido. Meus amores, essa foi a nossa aula de matemática. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? A tia tá com muitas saudades. Um super beijo para vocês. E até, crianças!